Então o que fazemos? Temos que chegar na Ego. Loki! Você tá bem? O Spirit vai nos ajudar a passar. Eles devem estar preocupados com a égua. Eu também tô. Pru, ela tá bem? O potro tá ao contrário. Isso quer dizer que ele está na direção errada. O potro vai ter que ser virado antes de poder nascer. Devo chamar o seu pai? Não dá tempo. E a cavalaria não deixaria ele passar. Nós vamos ter que fazer isso. O que fazemos? Segura a cabeça para mantê-la calma. Tá. Tá tudo bem. Tudo bem. Eu já consegui virar ele todo. Abigail, se prepara. Mantenha a égua calma se conseguir. Calma, tudo bem. Tá bom, Lucky. Puxa! Tudo bem. Fique calma, vamos ajudar. Mais uma vez. Eu peguei ele. Ai, olha esse pequenininho. Tão lindo. É a coisa mais linda que eu já vi! Meu vestido! Valeu a pena! Amei! Isso foi incrível! É, foi mesmo. E o potro e a égua já estão bem. Aí, aquele cavalinho não tem nome. Ah, eu já sei! Ah, não fala. Brilhinho. Coelho? Que tal gengibre? Governador. Sabe, pelo baile. Bem-vindo ao mundo, governador.